Apesar da KTM ter sido sempre uma marca mais vocacionada para a terra, a fome e a sede de aventura cresceu e estendeu-se ao comum dos mortais. A possibilidade de viajar tornou-se democrática e o fascínio pela natureza fez com que criasse novos nichos de negócio. As marcas de motos mudaram o seu foco com esta tendência de mercado e começaram a produzir motos de off-road, mas acessíveis a todos. Assim surge um segmento intermédio, com capacidade de fazer quilómetros, capacidade de carga e com aptidões para a aventura. Motos adaptadas tanto para o uso diário em Alcatrão, como para off-road nos tempos livres. A KTM 390 Adventure é um bom exemplo disso, para aqueles que querem começar nestas andanças do fora de estrada. É a moto de entrada de gama das Adventures da KTM. Com um motor monocilíndrico de 373 cm³, herdado de Duke, com 43 cavalos de potência, com características típicas de uma KTM. O motor respira melhor nas rotações altas e que não fique com dúvidas sobre a resposta deste motor. Rápido, desenvolto, ágil e a responder no seu esplendor. Garanto mesmo que se vai divertir. No entanto, há vibrações consideráveis a sentir nas peseiras. A embreagem é deslizante e, juntamente com a suavidade da caixa, é um dos pontos fortes desta KTM. Os materiais não são o topo de gama das marcas, mas são de referência. O sistema de suspensão é todo WP Apex, com um curso na frente de 170 mm e na traseira de 177. Mais do que suficiente dado ao que a moto exige, e ainda ajustável na frente. Em estrada, a superar expectativas e surpreendente na inserção em curva. Nas incursões fora de estrada, tem sempre que estar ciente de que é uma moto muito versátil e, por isso, nunca é excelente em tudo. E aqui, as suas melhores qualidades ficaram efetivamente no Alcatrão. Os travões são da marca Bripe, uma segunda linha da marca Brembo. O dianteiro a funcionar em pleno. Já o traseiro a precisar de alguma atenção para melhoramentos futuros. Mas como o resultado é sempre dado em equipa, utilizados em conjunto, não falham. A roda é 19 e de série vem com jantes de liga, que se distinguem pela sua resistência. Com o desenvolvimento hoje em dia dos pneus, conseguimos ter pneus mistos com um desempenho fenomenal em diferentes tipos de piso, que é o caso deste Continental. Mas não basta ser, é preciso parecer. E o aspecto do pneu mais cardado começou a ser também uma forma de marketing. Alimentam a sede de aventura no seu imaginário, mesmo que nunca tenha feito sequer um estradão. O facto é que vai conseguir fazer uma vida cotidiana em Alcatrão sem perder aderência e durabilidade. Esteticamente, não há dúvidas de quem é filha. A frente é uma típica KTM de iluminação totalmente em LED. Prepare-se para dar o corpo às balas pela pequena dimensão do vidro. Apresenta-se também nas cores convencionais KTM. Laranja ou branca. A moto tem todo um ótimo ar. Só faria aqui um reparo ao melhoramento dos acabamentos do escape. Definitivamente, a KTM não é amiga dos baixinhos. Esta moto, se aparentemente lhe parece baixa, não é. Tem 85 cm ao assento e um banco ligeiramente largo. Mas tem uma grande vantagem, que são os seus 158 kg a seco e o peso em baixo, tornando-se assim de uma agilidade impressionante. Conclusões. O motor a ser típico desta marca, bastante pontudo, que só depende do gosto de cada um. Suspensões a superarem principalmente em estrada. Travão traseiro a melhorar. A escolha dos pneus, irrepreensível. Conforto, banco ligeiramente rijo e largo. E a posição de pé em fora de estrada também deixa muito a desejar pelo seu tamanho. Relativamente ao fora de estrada ainda, dentro das suas limitações, vai divertir-se, garanto. Qualidade e robustez dos materiais, nada a dizer. Pontos fortíssimos, embreagem e agilidade na condução. A quem se destina esta moto? A todos aqueles que gostem de uma moto despachada para o dia-a-dia, mas que ao fim de semana gostem de fazer um bom estradão. Sem nunca se esquecerem que isto não é uma moto de enduro. Para a semana, há mais!